Olá, bom dia, meu querido tutor. Seja muito bem-vindo ao nosso programa que acontece todos os sábados às 7h30 da manhã, a hora do alérgico. Bom, meu querido tutor, sem mais delongas, vamos começar esse assunto que é tão importante. Troca-troca de ração não é a solução. Meu tutor, isso deveria ser um grito de guerra na sua vida. Troca-troca de ração não é a solução. Sabe por que isso devia acontecer? Porque eu gostaria que você lembrasse todas as vezes que você fosse pensar em escolher um alimento para o seu pequeno. Todas as vezes que você chegasse ali no balcão do pet shopping, onde você compra a ração, ah, eu vou testar essa aqui agora. Eu quero que você coloque isso na sua cabeça. Troca-troca de ração não é a solução. E a gente precisa compreender o porquê que isso não vai te levar a lugar nenhum. Porque sem a gente fazer um teste bem embasado, a gente não consegue, nunca vai conseguir colher resultados, porque você vai estar na escuridão. Você não vai saber exatamente aonde você está pisando, meu querido tutor, exatamente. Bom, sabe por que que acontece toda essa troca-troca de ração? Eu vou te falar duas coisas que acontecem de maneira generalizada para todo tutor que está em qualquer fase da jornada. Primeiramente, ele está trocando porque ele talvez acredite que a possibilidade do processo do pequeno dele é alergia alimentar. Talvez ele acredite. Ele vai testando, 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 testando. Ele chega numa conclusão de que talvez seja alimentar e é por isso que ele troca tanto de ração. E a segunda coisa é que ele pode estar sendo orientado para fazer essa troca. Talvez eles tenham um acompanhamento junto com um profissional para estar fazendo essa troca. Problema é que se ele não sabe o caminho dele, uma coisa muito severa vai acontecer. Ele vai ter que lidar com as consequências de fazer essas trocas, não ter respostas e continuar trocando elas. Então, seja qual for a situação que você está, ou você está testando porque você suspeita ou porque está tendo acompanhamento, você precisa ter uma coisa. Você precisa ter objetivo para fazer essa troca. Não dá para fazer baseado no seu melhor palpite, porque não vai adiantar. Você vai ficar continuamente dentro de uma jornada e dentro dessa jornada você vai lidar com as consequências de fazer trocas de maneira inadequada. Mas ninguém te fala isso. Infelizmente, os tutores têm esse tipo de comportamento porque ninguém tá aí para informar para ele qual é o objetivo central dele e no, o que que ele precisa se preocupar para estar fazendo essa troca de ração. Então não se sinta mal por estar tendo essas atitudes, porque eu sei que você está completamente desorientado. Mas hoje a gente vai entender muitas peças importantes, peças fundamentais, porque você compreenda se realmente esse processo é um processo alimentar ou não, tá? Então vamos começar pelo básico, tutor. Quando o nosso pequeno ele tem alergia alimentar, a gente está procurando resolver uma questão principal, que é a reação alérgica à proteína de origem animal. Então, geralmente, quem tem alergia alimentar, humanos que têm alergia alimentar, em geral a gente vai começar procurando as proteínas, que são as macromoléculas, são moléculas grandes que o organismo enxerga de forma prioritária. Então, se ele não entende que aquilo ali é um benfeitor para o organismo, ele entende aquilo ali como um agressor. E se ele entende como um agressor, ele vai ter uma resposta, que pode ser de forma intolerante ou de forma alérgica. Ainda tem esses dois detalhes que a gente não vai comentar com tanta riqueza aqui hoje, mas são duas coisas que acontecem. O organismo não vai aceitar. Se for intolerante, ele vai ter alterações gastrointestinais. O organismo não vai conseguir absorver, vai botar tudo para fora, por cima, por baixo, por pum, de toda maneira. Quando o processo é alimentar, ele vai gerar um quadro inflamatório. O organismo dele entende que aquilo é um agressor e ele vai gerar uma resposta inflamatória sistêmica. E isso vai se repercutir na pele do teu animal, no ouvido. Ouvido é pele também. Então a gente vai ter uma gama de sintomas que vão acontecer. É em cunho de uma resposta inflamatória. A gente tem essas duas naturezas por conta da proteína de origem animal. Podem vir a ter alergias a outras coisas? Pode, mas não é a regra, não é o que a gente procura de forma prioritária. Então, a primeira coisa que você tem que ter em mente é que se você está fazendo teste alimentar, você está procurando testar a proteína que tem naquela alimentação. É o frango, é o boi, é o porco, é o peixe, é o cordeiro, é o coelho, é o jacaré, é o avestruz, é, enfim, tem tutores que chegam a lugares muito extremos,
de testes de proteínas por conta da sensibilidade do animal ou porque você já testou todas as suas cartas. E aí, quem tá te acompanhando vai ter que te indicar novas proteínas para ver se tem algum tipo de resposta, que você já queimou tudo. E a hipersensibilidade alimentar, ela é uma resposta agressiva. Isso vai depender de algumas situações. Da sensibilidade do teu pequeno, se ele é muito sensível, se ele é muito sensível àquela proteína. Eu sou muito alérgica a camarão. Ao menor toque, a menor ingestão, às vezes até respiratório, quando estão fritando o camarão, eu já tenho uma reação, porque eu sou muito sensível. Segunda coisa, o tempo de exposição. Há quanto tempo esse pequeno está comendo essa proteína? Você sabe? Devia estar sabendo. Então, quanto mais tempo ele está exposto, maior será a repercussão alérgica dele ou o quadro de intolerância. Quanto mais tempo eu comeria um camarão, se eu comesse todos os dias, eu estava, acho que morta já, porque a minha sensibilidade é muito grande. E outra coisa, a quantidade que ele está comendo essa proteína. Então, ele está comendo a quantidade diária dele de tantas gramas de ração por dia. Não, Thaís, eu deixo à vontade, ele come muito. E além do que ele come ali, durante o dia eu também dou essa proteína de outra maneira. Eu dou num biscoito, eu dou num patê, eu dou num petisco, eu dou em alguma coisa. Então, são três coisas importantes que você precisa pesar na hora de pensar no que ele está, no porquê que ele está tendo essa reação. Tempo, sensibilidade e a quantidade que ele está ingerindo. Isso tudo vai gerar um quadro de resposta diferente de animal para animal. E é por isso que você precisa prestar atenção no seu pequeno, não no pequeno do vizinho, do colega, do tutor, do grupo, do... Não, você tem que prestar atenção no seu. Thaís, eu tenho mais de um. Ok, cada um é um. Ele pode ter ou não alergia alimentar e se você tem a suspeita, você vai testar de forma individual. Não é a mesma coisa que a gente vai fazer para todo mundo, porque cada um é cada um, tá? E assim, os tutores eles acabam confundindo muito o que significa essa questão de troca, de teste, de mudança de alimentação, porque eles não conhecem a natureza dos sintomas. Então, como é que funciona a sintomatologia de um quadro alérgico? A sintomatologia desse quadro, tutor, ela vai ter normalmente sintomas muito, mas é muito mesmo, parecidos com da dermatite atópica. Então, não só a natureza das alergias totais, elas são confusas, como quando a gente tem esses dois tipos de alergias em questão, né, botando à prova, eles se confundem mais ainda. Porque a gente tem otite na hipersensibilidade alimentar, tem animal que tem mais, tem animal que tem menos, mas a gente também tem isso na dermatite atópica. E num quadro muito severo, a gente vai ter isso aí de repetição intensa. A gente tem um processo de lambeção de patas, que vai acontecer normalmente nas quatro patas no animal que tem alergia alimentar, mas na dermatite atópica a gente tem nas patas dianteiras inicialmente. Depois, se a gente tiver uma intensificação muito grande de sintomas, esse animal ele está muito ruim, ela pode ficar tão exagerada que um dia passa para as patas de trás. Aí já confunde de novo. A gente pode ter uma área mais vermelha, é um eritema que a gente fala, aquela pele vermelha quente, sabe? Que ela às vezes está engrossada, inclusive. Então, essa questão também é vista não só na alergia alimentar, a gente também vê na dermatite atópica. Aí, de novo, a gente fica confuso. Tem um detalhe que a gente vê mais na alergia alimentar do que na dermatite atópica, então fica ligado nesse detalhe. A queda de pelo ela vai existir nos dois quadros, mas normalmente na alergia alimentar a gente tem alopecia periocular. Então, os animais que têm alergia alimentar, eles podem vir a ter essa queda de pelo ao redor dos olhinhos. Parece que eles ficam de óculos, assim, só que completamente peladinho. E aí, as pálpebras ficam vermelhas, ficam grossas, às vezes podem escurecer. Às vezes, esse animal, ele tem aquela secreção no olhinho, né? Aquela melequinha que, às vezes, vai ficando inflexionada, vai ficando amarelada. O animal que ele tem a dobrinha da face, como bulldog, pug, shih tzu, sharpei, aí vai juntando aquela secreção na dobrinha, o tutor não faz direitinho o quinto pilar da higienização e vai se acumulando aquilo ali e vai criando uma intensidade maior. Então, cada dia mais os sintomas eles vão se juntando um com o outro, isso vai tornando o processo cada vez mais confuso. E é por isso que você tem que trabalhar lá no início. Você precisa trabalhar com os sintomas tranquilos, porque quando eles ganham força, você entra em desespero. É comum acontecer, principalmente porque você não tem capacitação para cuidar de um alérgico. Então você só vai depender de alguém para te dar uma orientação.
seja profissional, vive no veterinário, ou seja mesmo você está tentando resolver de alguma maneira. Internet, grupo, parentes, conhecidos, pessoas que criam aquela mesma raça, você vai tentar resolver de alguma maneira. Mas cada dia a mais, a gente vai tendo uma intensificação dos sintomas, eles vão ficando muito mais confusos. Então, é por isso que a gente vê os tutores acabando errando muito com relação ao que significa alergia alimentar ou não, porque a gente está trocando tanto a alimentação ou não. E isso a gente vê, assim, numa rotina que é incrível, tutor. A Malévola. Vamos começar com uma história aqui. A Malévola, eu conheci ela com menos de um ano de idade. E esse é um detalhe importante. As alergias alimentares, elas, em geral, começam com o animal antes de um ano de idade. É mais comum a gente ver antes de um ano de idade do que animais adultos e animais idosos. Não é regra, mas é mais comum. Então, fique ligado nisso também. Se começou muito cedo, de repente, pode ter alguma coisa relacionada aí, tá? Então, eu conheci ela com menos de um ano de idade e ela já começou com os sintomas muito agressivos. Ela já tinha uma otite que já secretava, que era uma área muito escurecida dentro da orelha, uma secreção também muito escurecida, com odor ruim, e era uma coceira muito intensa. A coceira, ela vai se apresentar normalmente em quadros alérgicos, seja por DAP, seja por hipersensibilidade alimentar, seja por dermatite atópica. Geralmente tem coceira associada por conta da resposta inflamatória do organismo. Ele libera coisas que vão fazer esse animal se coçar. Então, ela se coçava muito, e uma das formas de coçar é a lambedura. Lamber muito locais é coceira, tá? Então, ela lambia muito as patas, ela lambia muito axilas, ela lambia muito região perigenital, região perianal também. Fique ligado com isso, a gente tem sintomas ali ao redor do ânus, ali pertinho da pepeca, embaixo da base da cauda. A gente vê sintomas ali também que podem vir a acontecer na dermatite atópica, mas é um sintoma que a gente observa na alergia alimentar, então também tem que prestar atenção nisso. Então ela lambia muito essas regiões, só que como ela começou muito novinha, e graças a Deus ela não chegou a fazer tantos tratamentos, ela fez um ou dois, se eu não me engano, com o clínico geral e não teve, né, a resposta que ela queria, a gente ainda não teve que lidar tanto com os efeitos colaterais da medicação, porque ele traz e ele atrapalha o nosso processo de controle. Não que ele não possa resolver, mas ele dificulta um pouco mais. Até porque as terapias que eu instituo nesses pequenos são todas naturais, elas demandam um pouquinho mais de tempo do que a alopatia, que é a medicação. Medicação é instantâneo, é químico, né? O natural não, ele leva um pouquinho mais de tempo. Pode acontecer assim uma mudança de melhora na primeira semana, mas ela precisa de um pouquinho mais de tempo, tá? Então ela chegou assim. Outro detalhe que ela tinha, que chama muita atenção e que você também tem que prestar atenção, era o inchaço perilabial. A borda da boquinha dela, como se fosse o lábio dela de cima e de baixo, ele estava inchado e muito vermelho. Ela não chegou num quadro tão intenso que já tinha começado a cair os pelos, nem periocular nem labial, mas chega a acontecer isso. E quando a gente não consegue controlar, a gente começa a ter piodermites aqui, ó, embaixo do queixo. Principalmente em cachorro que baba muito e fica molhado, fica úmido, o tutor não tem atenção com aquilo ali. E aí vai juntando uma coisa com a outra, quando vê a cara do pequeno toda, a bochecha, perto da orelha, junta com a otite, fica uma coisa generalizada aqui em área de cabeça. E ela chegou com esses sintomas começando a se intensificar de uma maneira, assim, crítica já. Senão, não teriam ido num especialista, né? Procurado uma especialista para resolver. A gente conseguiu organizar. Ela entrou num quadro de estabilização bom, mas não tinha ainda zerado. Ela estava apresentando uma ou outra questão com a coceira, ainda lambia um pouco, as orelhas já tinham se recuperado, as dermatites estavam sendo cuidadas de maneira tópica, a gente trabalha muito com tópico diariamente com esses animais para a gente controlar a força de sintoma enquanto a gente não encontra a causa. E 30 dias depois dessa primeira correção, a gente conversou sobre a possibilidade de alimentar. Ela falava, Thaís, eu não tenho certeza, ela come a mesma alimentação da irmã, mas é uma possibilidade de a gente estar testando. E temos continuidade. Com 30 dias do todo, o teste alimentar que a gente fez com ração hipoalergênica nesse primeiro momento, ela recuperou 100%, 100%. Ficou maravilhosa, tudo lindo, tudo maravilhoso. E é isso que você precisa perceber. Quando a gente tira a causa, a mágica acontece, porque não está mais exposto. E por isso eu vou te contar mais uma outra história. Alessandra da Luna.
Ela já é um pouco mais velha, mas ela começou com sintomas cedo também. E desde a tenra idade dela também, 1 ano e meio, 2 anos, ela já tinha começado com os processos sintomáticos críticos. E a tutora, de 2018, foi quando ela começou, né, a relatar a situação toda, até agora, ela fazia tratamentos com clínicos gerais com essa pequena. Então, nos cálculos dela, foram mais ou menos 15 ou 16 tratamentos que ela fez ao longo desse período todo. Muita medicação, já era uma cadela um pouco mais velha e nunca melhorava. Quando a gente conversou, ela tinha acabado de tomar uma atitude sozinha, sem entender muito bem, mas fez. A pequena dela comia um patezinho da Pet Delícia, de carne bovina com legumes e etc. E a ração dela era à base de frango. A mãe ainda misturava uns pedacinhos de frango na comida, comia frango em petisco, em outras coisas. Porém, ela comia esse patezinho há um bom tempo, porque ela só comia com isso. E ela, por si só, resolveu tirar. E quando a gente conversou, ela falou: Thaís, eu tive uma melhora significativa e espontânea. Eu não fiz nada. E a otite dela, que escorria a secreção, começou a secar sozinha e resolveu. E isso pode acontecer, tutor, porque é essa mágica de se retirar de perto da causa. O organismo, ele ainda pode ter uma capacidade de se regenerar sozinho, mas enquanto ele estiver em contato com o que está causando aqueles sintomas, você vai estar num eterno cabo de guerra. Você puxa de um lado, a alergia puxa do outro. Aí nesse cabo de guerra, você vai estar o tempo todo entrando e saindo de consultórios. Por quê? O veterinário, ele sempre vai tentar começar do zero. Ele normalmente não acredita na tua história, no que tu fala, no que o outro colega fez. Ele ia começar tudo de novo. E sempre que ele começa do zero, ele começa por onde? Sintoma. Ele começa organizando os sintomas. E para organizar sintoma, principalmente com o clínico geral, você vai ter corticoide, você vai ter antibiótico ou antifúngico, ou as duas coisas juntas que eu já vi acontecer. A gente vai ter terapias tópicas, medicamentosas também. Aí entra os shampoos, entra as pomadas, entra o spray manipulado, entra não sei o quê. E isso tudo só vai encharcando o organismo do teu pequeno. E não pense que vai parar por aí, não. Aquilo que você estava tentando resolver ainda vai te trazer danos futuros. Acabou aquele tratamento? Pode contar o prazo. Vai voltar. Quanto mais rápido volta, quer dizer que ele está mais próximo do que causa alergia. Então, quando a gente está falando de alergia alimentar, tutor, é todo dia que ele come. Se você não prestar atenção, ele vai comer todos os dias ele vai ter contato com essa causa, você vai ficar nesse cabo de guerra de tentar resolver de alguma maneira, mas ele continua exposto à causa. E isso acontece porque você não presta atenção. Então, para a mágica acontecer, como aconteceu na história dessas duas meninas, essa causa ela tem que ser removida. Só que você só vai conseguir remover quando você tiver clareza. Quando você prestar atenção de verdade no que está acontecendo com a dieta do teu animal. Porque dentro da rotina dos alérgicos, a gente precisa adequar as coisas. Não existe o alimento ideal. Ah, Thaís, eu estou procurando a ração perfeita para o alérgico. Não tem. Tem a ração adequada para o teu filho. Não tem alimentação ideal. Tem adequada. Você vai adequar e você precisa aprender a como adequar. E não é difícil, tá? Outra coisa, tutor, a gente subestima muito a questão da alergia alimentar. Eu vou dar uma quebrada aqui se você tá muito, ai meu Deus, é alergia alimentar. Não, você tem que ter consciência porque os sintomas são confusos, os sintomas da alergia alimentar, eles são severos, eles ganham proporção dia após dia porque é uma coisa que ele tá exposto o tempo todo. Porém, tutor, a gente tem na literatura uma referência muito baixa de animais que têm apenas alergia alimentar. Então, apenas 3% dos animais que apresentam alergia hoje, eles têm alergia alimentar apenas. 3%! Isso é um estudo feito desde 1998. 3% é pouco, pouco demais. Mas a gente pode ter correlação de sintoma. A gente pode ter animal que tem a alergia alimentar, tem a dermatite atópica, tem a DAP, ou tem essas duas, ou tem as três, ou tem essas duas. E isso é a natureza confusa dos sintomas, por isso você vai precisar entender quando você fizer as trocas das rações. Para entender se você realmente está indo no caminho certo ou se você está mais uma vez ali. E agora?
qual é o meu próximo passo? Será que é realmente isso que eu tô fazendo tá surtindo uma resposta? Será que eu preciso de mais tempo? Será que eu preciso mudar alguma coisa na minha estratégia, no meu planejamento? Então é por isso que você tem que estar aqui, ó, focado, para não desviar do seu objetivo, que é encontrar a causa base da alergia, que a gente tem que primeiro começar pensando na proteína de origem animal. Mas assim, eu vou te dar alguns motivos para você começar a entender por que você tem que se conscientizar para fazer esse teste. Não dá para fazer nada de forma torto e direito, tá? Primeira coisa, uma coisa que a gente gasta muito e às vezes nem se percebe é tempo. Você gasta muito tempo tentando trocar o alimento para achar o alimento ideal. Às vezes você fica 30 dias naquela ração, às vezes nem isso, às vezes o animal não aceita, não quer comer, não foi com a cara da ração, ou ele já está enjoado de tudo que você oferece, aí ele ignora, aí o tutor vai lá e compra outra. Aí já compra de uma outra proteína. Aí já vai mesclando as coisas. E você precisa entender que o tempo, ele é muito precioso e você deve usar ele ao seu favor. Se você está proposto a testar, o tempo não tem que ser um problema. O tempo tem que ser um aliado. E o tempo, ele está ali para te dar essas respostas se você está olhando. Se você está observando a alergia do seu pequeno, esse tempo, ele vai te trazer pistas diárias sobre qual é a sua conduta dali para frente. Se você vai permanecer naquele alimento por mais tempo, se você vai trocar esse alimento ou se você vai dar uma segunda chance para ele em um outro momento. Então, o tempo, ele não deve ser ignorado. Ele deve ser utilizado ao nosso favor. E o que a gente tem feito é jogado ele fora nesse troca-troca enlouquecido. Segunda coisa, você vai gastar menos dinheiro. E isso todo mundo gosta, porque lidar com alérgico não é uma coisa fácil hoje. Dentro do Viva Bem Pet não é assim, tá? Vou logo deixando claro pra galera que ainda tá em dúvida se vai entrar ou não. Dentro do Viva Bem Pet, tutor, você tem uma recuperação financeira, porque ficar trocando de ração a torto e direito é caro. Ainda mais se você é aquele tutor que sabe da importância da alimentação super premium. Standard premium não é comida para animal. Aquilo ali é pra gente encher o bucho. Não é pra gente nutrir esse animal de forma adequada. Super premium é. E elas são mais carinhas. Imagina você trocar um monte de vezes no mês, a cada 6 meses, no ano. Dá uma olhada aí na tua dispensa. Quantos sacos de ração não tem aí parados porque você não conseguiu dar continuidade à utilização dele? Ou talvez nem saiba o que fazer isso. Ou quantos você comprou e teve que doar porque não deu para utilizar de maneira alguma. E ainda assim, você não viu melhora nenhuma no pequeno e não colocou nenhuma resposta sobre isso. Acredito que muitos. Outra coisa, é mais rápido você ter um diagnóstico quando você está observando. Thaís, mas lá na dermatologista ela falou que eu tenho que testar esse alimento por 8 semanas ou por 10 semanas. Eu não vou conseguir dar esse alimento para o meu pequeno durante todo esse tempo. Você não precisa. Essa maneira que os especialistas fazem é a maneira que nós aprendemos dentro da universidade, dentro da pós-graduação e etc. É a maneira que foi testada e assim funciona para se achar um diagnóstico. Só que, com o Viva Bem Pet, eu pude perceber que não precisa desse tempo, mas eu preciso do tutor do meu lado, porque ele tem que estar olhando. Tem animal, lembra das 3 naturezas que eu falei? Tempo, quantidade e sensibilidade? Tem animalzinho que ele é tão sensível que quando você remove, como no caso da Malévola e da Luna, a gente já vê melhoras rápidas. 30 dias de intervalo. Na Luna não foi nem 30 dias, foi 2 semanas. Ela teve uma resposta espontânea da otite, uma melhora espontânea da otite. Olha que coisa. Então, é mais rápido você estar prestando atenção do que você esperar o tempo que outra pessoa indicou. Até porque quando ele te fala 8 ou 10 semanas, tu vai pra casa e fica dando aquela comida do jeito que dá, né? E não sabe o que esperar. Volta pro consultório. Ah, doutor, eu não vi muitas diferenças, não vi muita mudança. Mas às vezes lá em casa rolava um petisquinho. Às vezes lá em casa o avô, a avó, a criança, o tio, o vizinho, a empregada, alguém tava dando alguma coisa extra que você não sabia, furando o teste. Então é mais rápido observar,
Você vai ter, vai coletar respostas mais rápidas e, consequentemente, você vai ter uma recuperação mais rápida do pequeno se o processo dele for alergia alimentar ou também for alergia alimentar. Outra coisa, é o quarto ponto, né? Falei os três primeiros, o quarto ponto. O teu pequeno, toda vez que ele entrar nessa crise, ele vai entrar num tratamento, correto? Se você vai fazer sozinho, vai pegar uma receita antiga, ou se você vai dentro de um profissional, você vai ter um novo tratamento. E a cada novo tratamento, mais fraco o sistema imunológico do teu filho vai ficar. Mais debilitado ele vai ficar e você vai precisar lidar com as consequências do efeito colateral. E isso vai gerar mais inflamação no organismo dele. Por quê? O corpo dele, o organismo dele, a imunidade dele não está apta para estar resolvendo aquilo ali sozinha. Ela, inclusive, foi deixada de lado. Porque quando a gente usa o corticoide, a gente baixa o sistema imunológico. A gente faz isso. É essa a função da medicação. Porque fazendo isso, a gente deixa a medicação trabalhar com o anti-inflamatório deles. Não com a maneira que o organismo teria para desinflamar. Então, isso sendo feito várias e várias vezes, o organismo se acostuma a trabalhar com a imunidade baixa. Olha que horror! A gente está dando uma medicação que está fazendo nosso animal ficar doente? Tem sentido, né? Então, a gente tem que lidar com tudo isso. Então, se a gente faz o teste alimentar de forma eficiente, consciente, a gente não vai ter que lidar com isso porque você vai conseguir observar e controlar o que aparecer em casa. Você tem maneiras de resolver isso em casa que não envolve medicação. Tá aí todos os depoimentos que a gente coloca aí nos stories, no feed do Instagram, dos tutores mostrando que estão há tantos dias. Eu vou colocar aqui no final da turma de mentorias quanto que esses pequenos perderam, né? Não estão utilizando o corticoide há quanto tempo. Então, por que que eles fazem isso? Porque eles têm maneiras de desinflamar esse animal de forma tópica, de forma natural, que não precisa de medicação. Então, você consegue ter uma terapia mais natural se você está observando. Quatro coisas muito importantes aqui, né? E outra coisa, a gente vai organizar esse pequeno de dentro para fora, que é o mais importante de tudo. A gente vai restaurar como é o funcionamento natural dele. A gente não vai estar colocando coisas para tentar consertar. Porque essas coisas que tentam consertar, principalmente que são medicações, elas não vão te levar ao controle. Elas vão fazer você enxugar gelo. Dentro do método de controle, a gente segura a força de sintoma com terapia natural, mas eu te ensino a fazer testes conscientes. Eu te ensino a observar como é que o teu pequeno funciona, se aquilo ali pode ser considerado alimentar ou não. Então isso traz agilidade no processo, menos problema de saúde para o teu pequeno, e isso vai gerar um quadro de tranquilidade para você a curto, médio e longo prazo, dependendo do tempo, da sensibilidade e da quantidade desse alimento que esse pequeno está recebendo. Só que, infelizmente, os tutores eles acabam permanecendo com outro pensamento. Eu não sei se é o seu pensamento, mas eu vou colocar aqui alguns que existem e que estão te atrapalhando. Se você pensa assim, está na hora de começar a mudar. Ah, Thaís, eu acho que eu vou começar a mudar um pouquinho isso aqui. Um dos erros comuns. Se baseiam em indicações. Ah, quem não tem esse um grupinho de WhatsApp aí com um monte de cachorro da mesma raça? Usa esse aqui, menina, que esse aqui é bom. Esse aqui funcionou pro meu, esse aqui resolveu, que foi uma loucura. Primeiro erro, tutor, não dá pra gente basear no palpite dos outros. Lembra que eu falei? Cada caso é um caso. Cada animal vai ter uma resposta diferente, uma resposta única. Então, cada caso é um caso. Então, nunca, grave isso, nunca a indicação vai te ajudar a chegar ao controle. Nunca a indicação vai te dar uma resposta. Por quê, tutor? Se funcionar, foi na sorte. Você não sabe por que funcionou. Thaís, a ração funcionou sim. Mas por que que ela funcionou? A proteína que está ali é a que você está testando? Por que que funcionou? Porque você está fazendo alguma outra coisa correlacionada? Porque você parou de dar as besteiras? Por que que funcionou? Então você vai permanecer no achismo. Ah, funciona. E se um dia parar de funcionar? E aí o que tu vais fazer? Vai procurar outra indicação? Então é um erro clássico que não deve estar na rotina de vocês. Segunda coisa. O tutor ele não procura entender a natureza da alergia alimentar. É difícil você saber lidar com uma coisa que você não tem conhecimento básico. Como é que você vai fazer uma prova se você não estudou? Não tem cabimento. E isso, ter a resposta de outras pessoas também não te ajuda a entender o quadro alimentar.
Você precisa estudar, você precisa conhecer. E eu sei que procurar artigos científicos e elaborar todo esse pensamento é complexo, principalmente porque a maioria aqui não é veterinário, né? Acho que nenhum. Ou mesmo da área da saúde. Eu sei que isso é maçante. E é por isso que eu desenvolvi uma maneira de organizar isso para você. Para você ter mastigadinho como entender o que é o processo da alergia alimentar. Então você precisa entender como é que funciona o sintoma, quais são as possibilidades da alergia alimentar estar irritando o teu pequeno, se ele é sensível, se é o tempo que é o problema, se é a quantidade que é o problema, se é a sensibilidade dele que é o problema. Você tem que entender a base de tudo. Se você está com problema de troca-troca de ração, tem que estar entendendo o processo da alergia alimentar de forma base, tá? Outra coisa, eles não buscam entender o papel deles dentro de um teste alimentar. Então o tutor, ele tá aqui, ele pega a prescrição, ele pega a indicação, ele vai para casa com aquela ração cheia das esperanças, feliz da vida, agora vai, Deus na frente, agora vai, essa alergia vai se recuperar. Mas ele não sabe quais são os detalhes do processo de teste alimentar que ele precisa fazer. Ele não sabe que se ele der um pedacinho de alguma coisa já é o suficiente para alguns. Ele não sabe que algum membro da família está dando comida escondida. Ele não sabe que a maneira que ele está oferecendo aquela comida não está adequada. Ele está armazenando aquilo aí de forma inadequada. Aí o animal dele não quer comer, ele mistura alguma coisa. Aí ele não sabe como instituir aquela alimentação por um tempo longo. A gente pode utilizar a socialização, que é o sexto pilar do Viva Bem Pet, para organizar uma maneira adequada de oferecer aquele mesmo alimento de diversas formas diferentes para o teu pequeno não enjoar. Então ainda tem sacadinhas para você fazer um bom teste alimentar, para você conseguir fazer durante um tempo apropriado para o teu pequeno, que pode ser uma semana, pode ser 15 dias, pode ser um mês. Não precisa, não necessariamente você vai ter que esperar 8 semanas ou 10 semanas para ver essa resposta. Desde que eu parei de fazer essas 10, 8 semanas de teste e comecei a jogar para o tutor a responsabilidade, isso não só no Viva Bem Pet, também dentro de consultório, eu consigo coletar resultados em 30 dias. No consultório em 30 dias, por quê? Eles voltam a cada 30 dias para a gente conversar de novo. No Viva Bem Pet, às vezes até menos que isso. Uma semana, gente, eu já vi acontecer em uma semana. É uma coisa louca. Uma semana você tem uma melhora tranquila desse animal. Mas o tutor tá ali, ó. Tá atento, porque ele tá responsável por esse teste. Então você precisa entender como é que tem que fazer esse teste, tá? Outro erro muito comum que ninguém se atenta. A troca exagerada das proteínas. A troca exagerada de alimentação. Essa troca-troca de ração não é a solução. Essa explicação desse erro é base. O tutor, ele tenta trocar dentro do conhecimento dele, ou de alguém, ou de indicação, de um profissional. Só que ele vai trocando. Ah, hoje eu vou dar salmão, hoje eu vou dar carne com frango, hoje eu vou colocar ração de peixe, mas eu vou jogar um porquinho em cima, aí eu vou tentar essa aqui de cordeiro que é nova, que o cara lá do Pet Shop falou que essa aqui é lançamento para animal que tem problema de pele, essa aqui é boa, mas ele não sabe. E aí ele vai jogando proteína, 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 proteína. Quando vê, as possibilidades dele testar alguma coisa diferente acabaram. Aí reclama que tem que passar para alimentação natural, que tem que fazer coelho, que tem que fazer jacaré, que tem que fazer avestruz, que tem que fazer umas coisas estranhas e cara. Rã. Gente, vocês não sabem quanto rã é caro. Mas é isso que acontece. O tutor, ele vai queimando as possibilidades, as cartas dele. E é quando chega o momento dele fazer o teste de verdade, e aí? A gente vai ter que recorrer à nossa alimentação hipoalergênica, que é outro erro que a gente vai falar. Alimentação hipoalergênica, tutor, geralmente é escolhida de forma prioritária ou como segunda opção. Como é que é de forma prioritária? Quando ele está com acompanhamento de um profissional que sabe o que está fazendo e chega o momento de testar, vai para alimentação hidrolisada, que é hipoalergênica. Mas quando ele está sozinho, ele já testou um monte de coisa e aí ele vai para hipoalergênica porque é alimentação de alérgico. Mas é só para quem tem alergia alimentar. Quem tem DAP, quem tem a atopia, não resolve porcaria nenhuma. Então, se a tua ração não tá surtindo efeito e ela é hidrolisada, o teu animal não tem alergia alimentar. O teu animal tem outras coisas que você vai ter que descobrir mais pra frente. Só que a maioria insiste e acha que aquilo ali é manutenção. Então, o quinto erro mais comum desses tutores que fazem alimentação hidrolisada
é permanecer como manutenção aquela alimentação. Eles passam das 8, 10 semanas, passam dos 6 meses, que é o prazo máximo da gente utilizar, eles vão anos utilizando aquilo. E essa alimentação, doutora, ela é para teste, ela não é para manutenção. E isso vai gerar um quadro de consequências no teu pequeno, a curto, médio e longo prazo, dependendo do tempo, da quantidade e da sensibilidade dele. Então, não dá pra gente fazer de qualquer maneira. Eu te dei 5 coisas aqui pra você entender o que, que você não deve estar fazendo com o teu pequeno hoje. Se você já fez, está fazendo, ou até mesmo conhece alguém que faz, tá na hora de ligar o alerta aí na cabeça. Mas tá, Thaís, você falou um monte de coisa aí, eu já tô com a cabeça enlouquecida aqui. Por onde é que eu vou começar esse processo todo? Bom, Tutô, pra você começar a tentar parar com esse troca-troca de ração enlouquecido, você tem que primeiramente deixar a sua dieta limpa. Thaís, o que é uma dieta limpa, pelo amor de Deus? É uma dieta que não tem muitas possibilidades. Se a gente tá falando de ração, você vai dar ração. Qual é a ração que você vai escolher? Começa por uma proteína X. Ah, Thaís, e todo mundo fala que ele tem alergia a frango. Não interessa o que os outros falam. Ah, Thaís, e todo cachorro tem alergia a frango. Não interessa o que os outros falam. O teu filho é o teu filho. Você vai fazer com ele. Vai começar pelo básico? Começa pelo básico. Se você já viu que o frango realmente não dá certo, começa por outra. Comece pelas mais baratas, é o meu conselho, tá? Então começa pelo frango, por exemplo. E vai fazendo essa dieta. Thaís, eu posso colocar outra coisa de frango? Pode, mas que só tenha frango. Ah, tem vísceras suínas. Ah, tem não sei o que de peixe. Não. É frango? É frango. Procure rações que tenham frango. Petacinho de frango? Pode entrar. Ovo? Já é uma outra situação. São subprodutos. Vamos ficar na carne, tá? E vá observando. Você já escolheu, você já tem consciência, você já tirou as petiscadas externas, agora você vai ter que fazer o teste consciente. Preste atenção, pega um calendário, dia 1, dia 2, dia 3, dia 4. Acompanhe toda a evolução do quadro do teu pequeno. Observe se a partir do momento que você inseriu aquela comida, ela está trazendo malefícios, ela está trazendo benefícios ou ela está neutra. Se ela está trazendo malefícios, a gente já fica com uma pulguinha atrás da orelha e a gente vai pensar em voltar para o alimento anterior. Se a gente viu benefícios, a gente continua esse teste. Se a gente não viu resposta nenhuma, talvez nós precisemos de mais tempo. Se em nenhum momento essa neutralidade mudou, não é alimentar. Se em nenhum momento esse malefício virou benefício, está na hora de mudar. Agora, se ele teve uma resposta, matou a charada, tá bom? Bom, Tutô, esse foi o nosso conteúdo sobre troca-troca de ração. Eu espero que você tenha entendido que não é solução nenhuma ficar trocando a torto e direito a dieta do teu pequeno. E agora, a gente vai abrir um espaço para dúvidas do assunto que a gente comentou, tá bom? Então, vamos lá. A gente tem mais ou menos uns 15 minutos para estar respondendo dúvidas. Eu vou buscar aqui os tutores que eu vi que alguém falou alguma coisa. Lá pra cima. Cadê? Olha, teve uma galera hoje. Parabéns, gente, pelo comprometimento. Vários alunos do Viva Bem Pet. Olá, queridos. Bom dia, parabéns. Precisa sempre estar atualizando. Oi, Jorginho. Cadê? A Ana Lúcia Arubini. Aqui ainda não consegui controle. Já estou acreditando que seja hormonal. Porém, já fiz vários exames e ainda não descobri nada. Então, Ana, não são os exames que vão te dar respostas. Que legal, né? A gente não precisa ficar gastando tanta coisa assim. Se você acredita que é hormonal e você fez uma dosagem hormonal ou mesmo teu animal está castrado e o processo se permanece, ok. Essas alterações elas podem ser corrigidas de alguma forma. Geralmente, a castração ajuda 100%. Agora, se você não está fazendo um teste consciente, talvez você precise começar a prestar atenção na alimentação que está sendo feita. O tutor, ele é a melhor pessoa para diagnosticar o pequeno dele. Não que os profissionais não sejam importantes. É muito bom a gente ter um acompanhamento desde que eles tenham o mesmo pensamento que a gente. Não seja aquele pensamento só remédio. Não. Se ele tem o mesmo pensamento que a gente, eu quero conseguir resolver, mas eu quero dar qualidade para o meu filho, ok. Se não, passa para outro. Mas é legal, é importante ter alguém te acompanhando eventualmente. Mas o trabalho maior é em casa.
tu que tem que prestar atenção na rotina do teu filho. É por isso que os tutores do Viva Bem Pet conseguem controlar os pequenos, porque eles não só sabem controlar os sintomas, como eles sabem procurar as causas. Então, tu achar por causa de um exame que tu ainda vai fazer ou que tu já fez, ok, mas não é só isso que tu tens que te mirar. Caderninho, tá aqui o meu de 2021. Todas as suas suspeitas devem ser anotadas. Tudo que acontece com a Lala tá anotado, tá registrado. Porque em algum momento eu vou correlacionar essas pistas e elas vão trazer respostas pra mim. Então, foque em ti. Você precisa observar o teu animal de uma maneira mais assertiva para conseguir levantar novas suspeitas. Não te baseia em uma única suspeita, porque se essa única suspeita der negativa, ah, não é hormonal. Tu vais entrar em desespero e vai voltar para estaca zero. E aí, vai começar tudo de novo? Tratamento de novo? Tentar outro diagnóstico? A melhor pessoa para descobrir e diagnosticar é você, mas tu tem que prestar atenção nessa rotina do teu pequeno. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Galera, perguntem, perguntem. Ah, de novo a Ana Lúcia. Ah, tá. É a Ana Lúcia do Viva Bem Pet. Ah, eu sou aluna do Viva Bem Pet e faço tudo direitinho. Então, Ana, essas questões que a gente precisa levantar. A gente precisa entender que nós temos várias possibilidades. Temos uma grande carta na mesa. E essas cartas, elas vão te trazer respostas, mas tu tem que colocar todas elas. Não é apenas um único processo, a gente tem que olhar para todas as coisas de uma forma generalizada. Se os exames acusarem, ótimo, já nos ajuda. Se os exames não acusarem, tu vai ter que pensar em novas possibilidades. Se em algum momento já percebeu que a alimentação ela contribui, sim, a Thaise, quando eu dou essa ração ou quando eu dou essa alimentação, eu vejo que muda algumas coisas, ele também pode ter alergia alimentar. Lembra que a gente não tem simplesmente alergia alimentar, só 3% dos animais apresentam apenas alergia alimentar. A gente vê muito a correlação acontecendo. Então, talvez a gente tenha mais coisas aí para pensar que não é só a alergia alimentar, tá bom? Ah, difícil é, né, gente? Não é. Se fosse fácil, tava todo mundo controlado, não tinha a Thaís. Caiu um pouquinho a conexão. Se fosse fácil, a gente não precisaria se esforçar, né? Se comprometer. Mas é possível, tá? É possível. A Vilelage. Estou dando ração alergênica, mas tem peixe. Já fazem 10 dias e não melhorou nada. Nesse caso, melhor trocar para anterior? Bom, a ração alergênica, não sei qual é a que tu estás utilizando, mas em geral elas são hidrolisadas. Mesmo que tenha proteína de frango, a da Royal tem frango, a da Premier tem cordeiro, a da VetLife tem peixe. Elas são hidrolisadas. O que é hidrólise? Lembra que eu falei da molécula da proteína que ela é grandona? A hidrólise, ela quebra essa molécula num tamanho tão pequenininho que o organismo não consegue identificar. Então, se a tua ração alergênica, na hipoalergênica, ela é hidrolisada, então tu não precisa te preocupar. Sim, você precisa de mais tempo para testar. E cuidado com a alimentação extra, tá? Dá um pouquinho mais de tempo aí para ver se tu consegues ver alguma resposta. Agora, se ela não é hidrolisada, se ela é só um alimento para pele sensível, tem umas duas linhas da Premier que elas são assim, aí a gente pode pensar na alimentação anterior e comparar o alimento antigo com o alimento novo. Já ajuda, porque tem em casa. Não vamos passar logo para uma próxima, não, tá bom? A Sabrina Col 41. Oi, bom dia. Tenho uma York, já fiz vários tratamentos. Hoje dou uma ração hipoalergênica e assim que ela terminar de comer, ela já começa a lamber as patinhas. Tá. Bom, há quanto tempo tu estás fazendo essa ração? Não sei há quanto tempo. Tu precisas de um pouquinho de tempo, não é do dia para noite. A gente tem casos específicos de animal para animal. Tem animal que responde rápido, tem animal que responde um pouquinho mais à frente. Agora, se você já está dando bastante tempo e essa alimentação ela está limpa, não tem nada de extra, não é alimentar. Dá uma alimentação super premium adequada para ela também, consciente. Escolhe a proteína, saiba qual proteína você está testando e comece a observar se o processo não é atopia ou se o processo não é a dermatite apicada. Tá bom? Tá fazendo teste com alimentação hidrolisada há muito tempo, não tem resposta, essa dieta tá limpa, tá quadradinha, esquece, tutor, não surta com alergia alimentar porque não é. A gente tem outros tipos de alergia pra tá pensando, tá bom? Se ele melhorou um pouquinho, não melhorou tudo, mas melhorou um pouquinho, pode ter alergia alimentar, mas tem mais coisa por aí.
A Daiane Santos, 2018. Bom dia, doutora. Aqui em casa minha cachorrinha está coçando bem. Indicaram uma ração própria, mas juntamente com o uso do Apoquel. Não iniciei, pois quero desligar da medicação. Ótimo. Quando a gente faz em consultório, eu não, né? Mas especialistas fazem teste alimentar em consultório. Eles fazem alimentação hidrolisada juntamente com o Apoquel. Por quê? O Apoquel, ele segura a coceira. Então, ele dá tempo para o organismo se acostumar com aquela alimentação. É essa a teoria. Então, ele está sem se coçar, mas ele está com a alimentação. Bateu os 20 dias, 30 dias da medicação, se pede para retirar a medicação e ver se essa alimentação ela está dando resposta ou não. Porém, o que eu faço com os meus pacientes e também com os demais alunos? Eu coloco eles para testar a alimentação, sem uso da medicação, fazerem o quinto pilar direitinho, o primeiro também, o segundo também, o terceiro também, para organizar essa parte de corpo, de sintoma. Então, a gente segura a força de sintoma com terapia natural. A gente não segura a força de sintoma com Apoquel. Por quê? É caro e a gente, tirando a medicação, o processo vai continuar. Vai voltar a coçar. Se ele tiver alergia alimentar, beleza, vai melhorar. Se ele não tiver alergia alimentar, vai voltar a coçar. Se ele tiver alergia alimentar e mais alguma coisa, ele vai voltar a coçar numa menor força, mas vai voltar a coçar também. Então, Apoquel eu chamo de muleta da alergia. Se você coloca o remédio, você tira a coceira e você tira a sua maior pista. Porque se o teu pequeno se coça, é porque ele está exposto à causa. Então, você precisa ficar atento a esses sintomas. A Vilelage, legumes pode causar alergia? Não é regra, mas acontece. Já vi casos acontecerem de animais extremamente alérgicos à alimentação terem alergia a cenoura, abóbora, milho, soja e cevada. Tem outros componentes que podem gerar reações alérgicas, mas você tem que saber observar. Então comecem a ler bula, composição de ração, tá? A Daniele Santos, atualmente ela come golden, frango e arroz, mas os petiscos não consegui controlar ainda. A live de hoje abriu os meus olhos mais uma vez. Que bom, que feliz. Bom, legal, golden de frango, tu tá fazendo uma alimentação premium, eu já trocaria pra uma super premium. Se tu tá bastante tempo em frango, vale a pena tu testar uma outra proteína, procura uma ração super premium de uma proteína diferente e dá uma olhadinha. Se tu quiser fazer um teste definitivo, entra logo com a hipoalergênica. Mas tu tens um período para utilizar, ela não é de manutenção. Se ela resolver, você vai ter que depois iniciar o teste da proteína ideal ou adequada, ou da alimentação adequada. Tem animal que às vezes não responde bem para a ração, tem que passar para alimentação natural, que é uma outra situação, mas é o último dos últimos casos, tá? Então melhora essa alimentação dela e os petiscos, tenta pegar a alimentação dela e fazer de outras formas. Usa brincadeiras, coloca em garrafa, recheia, enfim, com o mesmo componente alimentar. Não tira a vontade dela do petisco, mas te ajuda a deixar essa dieta limpa. O Gabriel M. Bom dia, você sempre indica banhos dermatológicos através de medicamentos sistêmicos, ao invés de medicamentos sistêmicos? Gabriel, não é o assunto da nossa live de hoje, tá? Mas manda no particular que eu te respondo. Sim, medicamento a gente não usa, tá bom? Um ano, o dermato passou o Roda Royal Canin. É, ela é hipoalergênica e ela é hidrolisada, tá bom? Mas ela não é a base de peixe não, ela é a base de frango, tá bom? Um grande beijo, um excelente sábado pra você. Eu amo estar aqui com você todos os sábados, às 7:30 da manhã. É esse programa Hora do Alérgico, é a minha maneira, uma das minhas maneiras de te ajudar a chegar ao controle do teu pequeno. Não esqueçam, tutores, a gente tem vídeo no YouTube, a gente tem o Telegram, a gente vai começar com podcast e tem muito conteúdo pra você. Vem fazer parte da nossa equipe, tá bom? Um grande beijo e até mais.